emergentes. Aqui há um grande enfoque nos produtores emergentes. この図も、マスタープランから取ってきたわけですけれど、この図を見ると一つ大きな問いというものが思い浮かびます。このピラミッドの底辺にあるのが脆弱な、生産者。これも JICA の日本語訳で言うと零細農民という言葉が使われています。そして真ん中が、典型的な小農民と言われていて、これはJICAの言葉で言うと一般農民。小農、それから、一番上に先ほど申し上げた中核農民、中規模振興農民というものがあって、そこに、重きが置かれていると私は考えます。E aqui está claro no plano diretor que o foco dos principais grupos alvos são estes azuis, não é? Pequenos produtores, vulneráveis e emergentes. そしてこの先ほど言ったように中核農民と一番下の零細農民にフォーカスが当たっているということができると思います。E são estes emergentes que vão ter acesso principalmente ao crédito, equipamentos, a fertilizantes e um conjunto de factores de produção que vão provocar a sua transformação de escala e a sua produtividade. で、このまさにこのマスタープランの中では、この、あるいはそのプロサバンナ事業の中では、この中核農民に焦点が立っていて、彼らこそが受益者である、その受益者というのは、その農薬であるとか、化学肥料、それから機械、クレジット、農民金融、そういったものの受益者であるということが言えます。Então, a questão é: qual é a proporção que vai haver?Entre agricultores emergentes e os vulneráveis, o que é que vai acontecer com os vulneráveis que não vão conseguir estar integrados neste processo de transformação estrutural? そして私の問いというのはこういうことです。つまり、農民、小農のうちの何パーセントのその中核農民と言われている人たち、を対象としているのか、そしてこの事業はこの零細農民というものを何パーセント念頭においてやっているのか、つまりその小農の構成の部分に関心があります。Porque nós estamos a falar de 4 milhões de habitantes, significa 1 milhão de famílias aproximadamente. この地域が400万を超える住民がいるとして、農民がいるとして、じゃあこの何パーセントの話をしているのか。Então, qual o processo de mobilidade social de...inclusão deste milhão de famílias no processo de transformação estrutural do pequeno agricultor para um agricultor emergente, comercial, com escala económica, capaz de competir no mercado. Qual é a diferenciação que se vai provocar no seio de 1 milhão de pessoas? Não?ですからこの、何百万人の話をしているわけで、このプロサバンナのプロセス、このマスタープランの示しているプロセスというものが起こっていく中で、その社会的なモビリティ、社会的な移動性というものを考えると、この零細農民のどれぐらいを、その中核農民に移行させる、あるいは一般農民、一般小農をどのようにその市場化された農民に変えていくのかということを言っているのか、その規模感というものに疑問を持ちます。E se agricultura emergente significa agricultura de 5, 10 mais hectares, então coloca-se o problema da terra. Se agricultura emergente competitiva significa 5, 10 hectares pelo menos, então coloca-se o problema da terra.この中核農民を育てていくということなんですが、彼ら最低でも5、6ヘクタールというものを必要としてくるわけで、その競争力というものをつけるために、そうなった時にやはり土地の問題、土地紛争の問題が起こるということは前提になってくると思います。E aqui o problema da terra já não é mais do grande investidor com os pequenos, mas é dinâmicas de land grabbing no seio das próprias comunidades.Devido a esta dinâmica que aqui está. ということは、この土地の問題、土地の収奪という話をするときに、これまでは大規模な農業投資にとその小農の戦いという紛争というふうに言われてきましたが、同じコミュニティ内の、この中核農民と零細農民の間の土地の、紛争ということを、そういうダイナミックスも、始まりうるということなんです。
Depois há a questão, eu queria focar agora um pouco nas questões da terra. Porque também é possível que apareçam empresas de maior dimensão de investimento. Porque a grande dúvida que está aqui neste plano diretor é se ele representa realmente o conjunto do desenvolvimento agrícola da região. プラノディレトールに対する疑いというかその疑念というものが生じる背景に何があるかというとこの地域で現実に起こっていることを代表していないからです正しく表していないからですプラノディレトール quase nada se fala de médias e grandes empresas マスタープランは中規模以上大規模な農民の話農業者の話をしていないからですO discurso básico é pequenos produtores. Então, e os grandes recursos financeiros que vão chegar a Moçambique e já começaram a chegar, quem os vai utilizar se são os pequenos que não têm acesso ao crédito por muitíssimas razões, quem vai utilizar esse dinheiro todo? Os fundos que estão a chegar a Moçambique. プロサバンナの中でこのファンド、資金というものが入ってくるとして一体これを誰が使うのか本当に小規模の農民たちが使うのかという疑問がありますつまり小規模農民は今の現状でアクセスがないという現状があるからですHoje em Moçambique, 2% dos pequenos produtores têm acesso ao crédito. Hoje. Isso tem razões institucionais, culturais muito profundas que não se alteram rapidamente.この理由はなぜかと言いますとそれは組織的なものだけではなく文化的な問題というものがあってこれが短期間で解決するとはとても思えません Então os milhões de dólares vão entrar por fundo da Nacala pelo GAPI e por outras instituições financeiras que vão fornecer crédito aos médios e grandes agricultores necessariamente ですから結論から言えることはこの地域に対するその投資ファンドが、ナカラファンド、そしてガピというその金融機関があるんですが、モザンビークの、その金融機関を通ってくるファンドというものは、一体その小どのような形で小規模農民に届くのかというのにおいて疑問があります。Então, uma das grandes questões que se coloca é se não há também uma parte escura do plano diretor que não está no documento. No próximo ano, não está no documento.ですからこのような点というものはこのドキュメント、マスタープランを読んでも、クリアではありません。E esse plano escuro ou plano não visível é a continuação da ideia inicial do PROSAVAN, não é? De grande investimento, de grandes empresas, monocultura, exportação, não é?今申し上げた点、つまりその大規模な投資であるとか、その輸出志向の農業であるとか、大規模な農業生産というものは、プロサバンナが最初から持っていたものなんで、性格なんですけれど、これは地域の現実として起こっていることであって、そして他方、マスタープランから消えているものです。Mas é preciso, então, quando o Master Plan começar a ser implementado, haver critérios e ações muito fortes de monitoria da implementação, não é? ただし、その点について、そのマスタープラン、あるいはプロサバンナがどのように関わっているのかというのは、現時点では証拠がございません。ですから、これらのプランが実施に、されていくプロセスの中で、我々はかなり厳しいモニタリングをしていく必要があると考えています。Para verificar se o Master Plan é um documento que abrange todo o PROSAVANA ou apenas parte do PROSAVANA com discurso virado para os pequenos produtores e que é aceitável pela maioria de cidadãos e das comunidades e dos agricultores. Era para ter a aceitação? Sim, para ter a aceitação.
このマスタープランはその小脳を中心として記述されているというのは、それが彼らにこのプランが受け入れられるように書かれているからです。Se existe uma outra segunda agenda que não está no plano diretório, então a questão da terra fica muito mais grave, não? 隠された、というか、2番目のアジェンダとしては、つまり裏側のアジェンダとしてはその土地の問題というものが、見受けられます。Há muitos casos de ocupações de terras em Moçambique típicas daquilo que se pode definir como o conceito de land grabbing, não? Existem muitos casos de ocupação de terras que só podem ser perfeitamente caracterizados dentro do conceito de land grabbing. Atualmente já existe, não no Prosabana, mas na região e em outros sítios. 現在この地域、そして他の地域でもすでに起こっていることとしては、その企業による土地の占有というものが、ランドグラフィング、土地収奪と呼べるような性格を帯びているということが強調できます。A lei de terras em Moçambique é uma lei de terras favorável às comunidades e aos produtores nacionais, pequenos produtores. 現在モザンビークにある土地法というものは、コミュニティ、そして小規模農民にとってとても有利なものです。É uma lei que protege o direito tradicional da terra. 特にその伝統的な権利というものを守る法律となっております。 Exige processo de auscultação e de indenização. そして土地の利用したい人とは必ずその協議というものが行われるということが義務付けられています。Simplesmente não é praticada. ただしこれらは残念ながら実施されているわけではございません。法はいいんですけれど、プラクティスではやられていない。E talvez o principal cúmplice desta não cumprimento da lei é a própria governação. この法が遵守されない理由、これは何だろうと考えると、これはまさにガバナンスの問題に気づくわけです。E há muitos casos de ocupações com muito mais práticas de auscultação, de indemnização, de discussão, de diálogo com as comunidades e muitas vezes, inclusive, o reassentamento por processos violentos. Violentos não militares, mas com grande pressão sobre as pessoas. そして結果何が起こっているか、つまりその協議とかその対話、それから相談、そういったものがなく行われていることは住民移転です。そしてこれは残念ながら力を持ってなされる。ただしこの場合は武力を使った力というわけではなく、脅迫であるとか圧力、プレッシャー、そういったもので行われているという現実があります。E um caso evidente é recente atribuição de terra, grandes quantidades de terras à Anadarko, que é uma empresa de exploração de mina de gás e petróleo americana, atribuído o doate de forma ilegal pelo próprio governo, sem cumprimento dos trâmites legais. 一番最近このような事態が起こった顕著な例というのがあるんですが、これはモザンビーク北部の沖合の天然ガス事業、アナダルクというアメリカの会社が、そのデュアットを、デュアット、土地の利用権というものを政府から違法に取得したという問題があります。Outra questão que eu queria colocar é a questão das tecnologias. 次に指摘したいのは技術の点です。Existe um acordo no triângulo entre os três países da participação da Embrapa, que é uma empresa de pesquisa brasileira que já está a trabalhar em Nampula, em Moçambique. この三カ国合意プロサバンナですけれど、の中でブラジルのエンブラッパという農業調査研究の組織があるわけですが、すでにナンプラで、に設置されて、活動を行っております。E um dos focos da pesquisa são as culturas de milho e soja. 彼らのその調査のフォーカスは何かと言いますと、これは大豆とメイズです。E o master plan define, nas, em ler bem o master plan,
irá encontrar que milho e soja têm prioridade nos programas de investigação. マスタープランをこれは丹念に注意深く見て初めて分かることとしては、この事業がダイストメイズに、フォーカスがあるということです。Então, se assim é, pode-se também duvidar desta mudança de discurso da prioridade da soja e do milho para uma diversificação de várias culturas praticadas na região pelos pequenos produtores. Se assim é, por que é que existe um grande foco nas culturas?で、investigação de milho e arroz na Embrapa hoje。すみません、失礼しました。Embrapa はがやっている調査のフォーカスは大豆とメイズにあって、マスタープランそのもの、書かれている記述そのものは、多様な、大豆メイズを含む多様な作物、を対象にすると書いてあります。ただし、現実には大豆とメイズというものをフォーカスしているのが、プロサバンナに、コミットしている関与しているエンブラッパの、実際的な調査の内容です。E se nós verificarmos algumas grandes, médias e grandes explorações que estão aparecendo na região e no norte da Zambésia, que dizem que nada tem a ver com o ProSavana, todos eles dedicam-se principalmente à soja.そしてこの中良海路沿いにすでに現れている中規模大規模な農業生産者たち、この人たちすべてが、大豆を生産しております、彼らはプロサバナと関係ないと言い張るんですけれど、じゃあこの現実をどう捉えるべきかと、いう疑問があります。Então pode-se ver que não há muita coerência entre o próximo plano diretor dizer que temos uma prioridade deDiferentes culturas praticadas na região, milho e soja também, mas outras também. Depois temos o foco da investigação em milho e soja, e depois temos os novos investimentos médios e grandes na zona, particularmente na soja. Há coisas que não estão coerentes em tudo isto, não é?しました。ちょっと説明がなかったので今確認しましたが、このエンブラッパナンプーラですでに、活動を開始している始めているブラジルのエンブラッパというその農業調査、研究の組織がやっている調査というのはプロサバンナの PI といって、プロサバンナの3本柱のうちの1つの、事業で行われているのが大豆とメイズを中心とする、調査です。ですので、マスタープランにおいてその地域で生産される多様な作物にプライオリティがあると、でその中に大豆とメイズもありますよと言ったとしても、実際今まで進められてきた、ブラジルによって進められてきたその調査研究のフォーカスは何だったかというと、まさに大豆とメイズだったということについて言うならば、この2つの関係性というものを、考えたときに、無関係と本当に言い切れるのか、ということは、マスタープランに書かれてないことがあるということなのではないかというふうに思うわけです。 E temos aqui, portanto, o discurso inicial da prioridade da soja e o master plan agora vem diferentes culturas, não? これまさにこのテーブルに書いた通りです。左側はもともとの大豆メイズの、商店化、それが、多様な作物というふうになっています。Outra questão aqui sobre este ponto, já falámos sobre investimento estrangeiro, agricultores estrangeiros e produtores nacionais. Também já falámos sobre esta questão. Esta vou falar agora pouco sobre a questão das exportações.はい、そしてもう一つは誰がやるのかというところで、もともとは外国からの農業者ともにフォーカスが当たっていたのが、現在はその主に、ナショナルな、生産者に移っていて、次にこのすぐ下にあるその技術について話したいと思います。A intervenção da Naoko demonstrou claro, de forma coerente que o objetivo inicial de ProSavana era produção para exportação.Milho e soja, basicamente. 渡辺さんの、説明、つまりこのプロサバナ事業の当初の計画というもののお話の中にありましたが、プロサバナ の, 大
大豆、それからメイズ、トウモロコシの生産の目的というものは主に輸出でありました。E hoje o plano diretor fala da priorização do mercado interno e exportação de excedentes. しかし、マスタープランで今日言われていることは、国内市場、そして、輸出というものが対象だということです。Hoje, o mercado nacional de soja é um mercado muito curto, muito pequeno.現在においてモザンビークの大豆のマーケット市場というのはとても小さいです。Portanto, facilmente se atinge a demanda interna e facilmente se exporta rapidamente dentro de pouco tempo. そのために、この需要に見合った生産を大豆生産するというのはそれほど難しいことではなく、そうであればこそ、輸出生産というものはすぐに始まるでしょうという。Mas o mercado interno de soja vai aumentar muito porque está a haver grande incremento da população urbana, aumento da renda das pessoas, mudanças de dietas alimentares devido ao aumento da renda, devido à urbanização e, portanto, poderá acontecer no futuro incompatibilidades entre o mercado interno e exportação. Quais os mecanismos que vão regular este dilema é uma questão importante no futuro, não é?ですので、その国内マーケット、大豆の国内マーケットが小さいうちは問題がないわけですけれど、現在において進んでいる急速な都市化、それから都市住民の収入向上ということを考える、そして食料の多様化ということを考えると、この国外に向かってしまうその大豆というものをどうやって国内マーケット、市場を優先させるのかという点において、政策的なジレンマが必ず出てくるでしょう。E aqui está ponto importante que o Master Plan é quase que absolutamente omisso, que é o seguinte. E aqui está dos elementos em que o Master Plan é omisso, não fala praticamente, fala muito pouco, quase nada. で、マスタープランの問題の、いくつかの問題のうちの、主要なものとして言えるのは、こういう点について何も、言及がないということです。E a questão é a relação do Master Plan com as políticas públicas e a política económica do país. Políticas públicas e política económica do país. ですから、その国の、政策との関係が、このマスタープランは、見えづらいということが挙げられます。Vemos aqui no caso deste ponto de exportação ao mercado interno, se é uma questão que o mercado vai funcionar livremente ou se haverá mecanismos regulatórios do Estado para balançar esse dilema. Não é? 具体的により具体的に言うと、この輸出を優先するのか国内市場を優先するのかということを言うときに自由なその市場というものに任せていくことになるのかあるいは国家の介入というものが行われることでバランスが保たれるのかということが大きな焦点になってくるわけですが先ほど申し上げたみたいにその国家の介入という点で、現時点でそのクリアな動きがないということです。Quais são os benefícios fiscais, os incentivos fiscais que agricultores e outros investidores em diferentes áreas do ProSavana podem ter do Estado para incrementar o ritmo e a aceleração do plano? Não é? Nada se refere sobre isso. Incentivos e políticas públicas. もう一つ、マスタープランに書かれてないことは、その、インセンティブ、それからその収入の面で、その投資家、それから農民たち、これらがどのような、程度 の, その収入を得ていくのか、そういう具体的な絵は描かれていません。Porque se o mercado, se o master plan for como funciona a economia moçambicana hoje, que é uma economia absolutamente neoliberal, então será muito difícil que os pequenos produtores, em condições de mercado absolutamente não regulado, possam.Transformar-se em médios e grandes agricultores, porque o pequeno agricultor não é por si competitivo, não terá capacidade de resistir no mercado. 現在のモザンビーク社会経済が持っているリアリティというものを考えると、それは、どのようなモザンビーク経済が現在あるかというと、ネオリベラルなものとなっております。
ということは市場が優先されるということで、その小規模の農民が競争を勝ち抜いて、そして中核農民にトランスフォームしていく、変化していくということはとても困難なことであります。Então, se não há políticas de incentivo para os pequenos produtores, políticas públicas, então este princípio que vamos transformar um milhão de famílias em médios e grandes agricultores ou pequenos agricultores rentáveis é um princípio que não é realizável na prática, porque aqueles agricultores não têm capacidade de competir no mercado e vão ficar sem capacidade de produção, sem capacidade de inovar, sem capacidade de obter crédito e, portanto, ou vão desaparecer enquanto agricultores. E a região não tem criação de emprego suficiente. その結果何が起こるかというものをちょっと考えたいと思います。もし国家でその小農に向けたインセンティブがなく、国家の政策として、そして国全体のその先ほど申し上げたような介入、バランスを取るための介入といったものような国家の政策がないとしたときに、この400万人を超えるその農民たちというものがマスタープランで本当にそのトランスフォーメーション、その変革というものが実際のところ起こるかというとそうは言えない。となる、なぜそう思うかというと、そのこれらの小規模農民はそのような生産手段を持たず、そしてクレジットへのアクセスもできず、現状においてそういう問題があるのに、その規模、その数百万人の農民がこのような変革を遂げるということを前提にしてプランを立てることによってにはリスクがある。でそのリスクというものが結果として生み出すのは農民が消えてしまうということです。でその消えてしまう農民たちのためにじゃあどのような仕事が用意されているかというと、現実においてはこういうような問題があって、仕事は新しい仕事があるわけではないということ。Depois, de uma forma muito resumida, seria bom que o Master Plan também incluísse aspectos relacionados com o ambiente em geral da zona, não é? Se foi perguntado em Maputo porque é que os aspectos ambientais não foram colocados, e alguém da parte moçambicana do ProSavana respondeu que as questões ambientais serão tratadas projeto por projeto. Mas sabemos que questões ambientais tem uma dimensão que ultrapassa completamente cada projeto especificamente. É preciso ter uma concepção, uma filosofia e formas de atuar sobre efeitos ambientais à escala supra, acima de cada projeto específico. このマスタープランには環境の側面が非常に弱いということです。この点についてマプートの公聴会で誰かが指摘したときに、プロサバンナのモザンビク側の担当者が言ったのは、実際は各プロジェクトで環境配慮と行われるんですよ、環境の問題を扱うんですよという返答がありました。しかし、そうでしょうか。環境というものは全てを包含するものではなくて、一つのフィロソフィーのもとにコンセンサスを作り、一つ一つのプロジェクトを超える形でなされなければならないもののはずです。E sabemos que Moçambique e a zona do ProSavana também é uma das zonas sujeitas a futuras importantes mudanças climáticas que estão a operar no mundo. E esta zona é uma das zonas mais vulneráveis do globo. Moçambique, no ProSavana, que é o objeto do ProSavana, pode dizer que o problema do ambiente, principalmente do clima, é o efeito do clima.E aspectos da natureza sociológica e antropológica não estão indicados como necessitados de serem realizados estudos, não é? Aspectos sociológicos e antropológicos não estão referidos como importantes para estudos futuros no próximo ano.はい、もう一つプロサバンナの特徴として言えるのは、社会学的あるいは文化人類学的なアスペクト側面というものが、将来の研究調査において重要視されていないということです。Eu trabalho há 40 anos na agricultura em Moçambique, seja na parte em diferentes áreas,
em diferentes instituições, e quase todos os projetos que falharam em Moçambique, agrícolas, no meio rural, é por razões de haver um absoluto esquecimento, não consideração dos aspectos sociológicos, da interpretação da população, às inovações que se podem introduzir de cima para baixo. 40年間私はモザンビークの農業分野で働いてきました。それはモザンビークのいろんな地域、そしていろいろな組織の中で農業分野で活動してきたわけですが、ほとんど全ての農業政策、農業事業というものが失敗しています。この理由を申し上げると、まさにこの社会学的な文化人類学的なコンテキストというものに対して十分な配慮を行わなかったということが理由となって失敗しているわけです。O PROSAVANA, como quase todos os projetos, programas em Moçambique, são de cima para baixo, não são de baixo para cima, não? そして、プロサバンナは他のモザンビークの農業政策と同じなんですが、結局、物事は上から下へやってくる、下から上に行くということはないわけです。なかったわけです。Isso, esta questão agrava-se quando os processos de auscultação são mal feitos.この点について顕著に現れたのは、このマスタープランの公聴会プロセスでした。とてもまずい形で行われたと思います。 Realizou-se em maio e junho a escutação em vários distritos da zona do PROSAVANA. 軍のレベルの公聴会というものが4月から5月にかけて行われたわけです。6月は州のレベルで公聴会が行われました。 Houve relatórios oficiais dizendo que o processo foi muito bem feito. そして残念ながら、このプロセス、マスタープランの公聴会のプロセスはとてもうまくいったプロセスであったという文書、政府側の文書があるわけですが、Mas, por outro lado, a sociedade civil diz que foram processos de auscultação absolutamente manipulados, articulados, que não correspondem àquilo que é a auscultação da população, e existem evidências gravadas sobre isso. 一方、市民社会が主張していることが何かというと、あの公聴会というものが情報操作されたものであり、そして、政治化されたものであり、そして、これらについては、証拠、録音という形で証拠があります。 Para terminar, eu gostaria de sugerir algumas coisas para que o programa fosse um sucesso. Porque nós todos nós queremos que este programa seja um sucesso. Não existe nada que não há nenhum movimento anti プロサバナ、porque por ser anti, não há nenhuma coisa dessa. 最後に皆さんこのプロサバンナを良くするための提案をしていきたいと思います。誰も成功というものについて反対しているわけじゃないんです。ですから提案をしたいと思います。É verdade que existe movimento não ao プロサバナ de grupo de organizações da civil.もちろん市民社会にはプロサバンナにノーというキャンペーンもあります。Naturalmente que cada organização tem o direito de manifestar-se como entender de uma forma organizada e fundamentada. そして各組織にどのようなフィロソフィーでどのような主張をしてどのように運動するかの自由があります。 Mas o sentimento geral não é de não ao PROSAVANA como princípio do não. Quer dizer, o movimento não é um não por princípio. É um não que exige certo tipo de compromisso, né? Para ser sim. そのノーというものは、その本来あるべき原則に対するノーではございません。E o que a sociedade civil, as comunidades, solicitam são basicamente quatro ou cinco coisas só. つまりどういうことかというと、市民社会とコミュニティは本当にベーシックなことを4つ、5つお願いしているに過ぎないんです。E que seria bom que os três governos, as agências envolvidas,
as agências envolvidas, os autores locais, tomassem em consideração, porque senão certamente que não haverá para o savana. これらの、あのシンプルな要求というものを、満たしてほしいだけなんです。つまり3カ国政府、それから、両国、日本ブラジルの国際協力機関、これらに配慮してほしいと、あの、ね、あの求めてきたわけです。Primeiro é o problema da transparência. 一つ目、これが透明性に関すること。Que envolveBoa auscultação, boa negociação e prestação de informação. その透明性は何によって達成されるかというと、よく聞くこと、そして、よく情報を開示すること、透明性っていうものはそのよく聞くこと、それからよく情報開示すること、それから良い交渉をすることということです。Segundo ponto é a questão dos cuidados com a questão da ocupação da terra e de possíveis reassentamentos, não?二つ目はあの土地収奪、そして住民移転、に配慮するという、あ、注意を払うということです。E porque pode-se aceitar que existe a necessidade de reassentamento. Pode-se aceitar que pode existir a necessidade de reassentamento, né? Necessidade de ocupações. Pode existir essa possibilidade, não é?この、可能性というものがあるから述べております。Quando se trata da exploração mineira em larga escala, naturalmente que tem que haver assentamento de populações, né? Normal. 先ほど見たように、この地域でその本当に鉱物資源開発があのような規模で、進められていくとしたら、当然ながら土地収奪、そして住民移転というものが起こりうるわけです。Quando existem benefícios,na exploração mineira para o país e para os cidadãos, então é bom que essa exploração se realize. Se existem benefícios para o país e para os cidadãos, então é bom que essa exploração mineira se realize, né? Se concretize. もしこの、あの、鉱物資源開発というものが、国家だけでなく市民にもベネフィットを持つものであれば意味はあると思います。Igualmente para a exploração florestal.同じことが、森林資源開発についても言える。オトリスティコディンフラストラクチャーですね。そして観光、そしてインフラストラクチャーについても言えること。A questão que se coloca é como se negocia com as pessoas para haver uma reocupação do espaço e eventuais assentamentos. Como se negocia? Desde as indemnizações até as alternativas que se colocam para que as pessoas reiniciem uma nova vida.はい、ただ問題はどういうことかというと、これに、直面する住民たちがどのような交渉能力を持ち、そしてオーターナティブを、実現していくのか、実現していくための、手段を獲得するかという点にあります。この点について、プラクティック。Na exploração mineira, na exploração florestal, na exploração turística, em infraestruturas,na exploração de gás, tem havido muito mais experiências e tem havido fortes resistências da população. Muito, その、この森林資源、鉱物資源開発、インフラ整備、それから、あの、天然ガス資源の開発、これらのことを、これらについてはまだまだ経験が足りなくて、それゆえに、あの、住民の、強い抵抗というものがあります。E a multiplicação destes casos, de possível multiplicação destes casos,poderá levantar problemas sociais muito graves. そしてこれらが積み重なって、大きな社会問題化していく可能性が高いです。Sabemos que Moçambique está numa situação de grande risco político, social e até militar.
モザンビークが現在直面しているリスクというものは、そのこの土地の問題から発生するリスクというものは政治的であり、社会的であるばかりでなく、軍事的なものとなっています。Se nós introduzirmos mais este fator, pode ser que a situação se fique muito, pode piorar muito, não? Fatores de desalojamento, de ocupação de terra sem uma boa negociação, sem aceitação da população, não? もしこのような、住民との、住民の、交渉力を高める形で、納得する形の交渉というもの、合意というものがなされていかないとすれば、大変なことになる、あの最悪の事態に陥る、ところまで来ていると思います。Portanto, é preciso os atores econômicos, as empresas, os países devem ter forte consciência que está-se a trabalhar num contexto de risco alto.ですからあのとても強調したい点はその経済的なアクターたちあの各国政府の皆様たちそれ以外の皆様たちが、今モザンビークで直面しているのは大きなリスク、モザンビークが直面している大きなリスクに気づいてほしいということです。プログラム como Pro Savana e outros, se forem bem feitos, podem ajudar muito a reproduzir esses riscos.そしてこのプロサバンナその他の事業というものがこのその他の大きな事業がもし本当に住民を支援するものになっていくのであればこのリスクというものを低減することができるはずだと思います。Mas se forem mal feitos, agravam o problema. しかし、まずい形でやられた場合、この問題すでにある問題をより悪化させるでしょう。Naturalmente que estes aspectos são aspectos que dizem respeito principalmente ou basicamente ao governo sindical, não?Não há cooperação. よく言われることですけれど、これらの問題はモザンビーク政府の問題であって、国際協力の問題ではないと言われます。Também a questão do ressentimento, da ocupação de terras é um problema do governo, principalmente. そして、土地収奪も住民移転もモザンビーク政府の問題にされがちです。Eu só não quero alongar mais, portanto só fiz duas ou três propostas principais.Para não alargar muito as questões. E sugiro finalmente que, se o ProSavana, se este documento do plano diretor é o verdadeiro plano do ProSavana, então eu penso que com alguns contributos que foram feitos em vários sítios, podem ser melhorados e pode ser uma boa base de trabalho.ということで、他にもあるんですがあの提案というものは時間もないので今回はこの2つ先ほど申し上げた透明性と、地位の問題への、配慮、注目ということを中心に提案しました。そして、最後に本当になりますが、マスタープランについて言いますと本当にこのプランがこの通りのものでありこの通りに実現するのでこの通り、プランというものであればその中の一部の内容についてはこの地域の農民に、寄与する部分があると言える あると思います。もしこのマスタープランは partes ocultas então vamos ter problemas também。しかし隠された部分があるのであれば、問題が大きいと考えています。もしこのマスタープランは feito com um discurso suave para esconder o verdadeiro agenda, então também isso será verificado tarde ou cedo na monitorização do programa. そしてこのマスタープランで示されたディスコース、言説、このソフトな言説っていうものが、実はその裏にあるアジェンダ、隠れた目的を、隠している、目的を隠しているのだとすれば、大変な問題になり、我々はこれについてはモニターをしていくことで明らかにしていきたいと考えています。Eu penso que é bom que não estou a falar para os japoneses, este discurso talvez fosse mais para dentro do Moçambique, para terminar, que seria bom realmente considerar muito a sério a capacidade crescente que a sociedade civil moçambicana tem hoje e também a capacidade das comunidades.Reagirem e reivindicarem os seus direitos. É cada vez maior e pode ser muito forte. Deve considerar-se que existe uma crescente capacidade de reivindicação dos direitos das comunidades.
comunidades e da sociedade civil, ao ponto de poder dificultar a implementação de mais práticas. As partes ocultas do programa. この話を日本の皆様にしても仕方がないのかもしれませんが、一つ言っておきたいことというのがありまして、それはモザンビークの市民社会というもの、そしてモザンビークのコミュニティが持っている力というものがどんどん増しているという点です。ですので、もしこの隠されたアジェンダというものが本当に進められていくとしたら、大変な抵抗を受けるということについて忠告しておきたいと思います。Portanto, estamos no princípio da implementação. É bom sermos todos transparentes, colaborarmos todos para que haja sucesso na ProSavana e outros programas também. Se ainda a implementação no início da fase de implementação é que, realmente, ProSavana vai mudar e vai ser mais transparente, e vai ser um bom produto, então, outros ProSavana, não só outros projetos, também vão ter um bom efeito. E os japoneses, no futuro, comerem uma parte dos alimentos moçambicanos feitos com respeito pelos cidadãos, pelo ambiente e por uma boa cooperação entre os países. Muito obrigado. Obrigado. はい、もしか先生、ありがとうございました。そして通訳の皆さん、ご苦労様でした。非常にこうスリリングな分析だったように思います。ソフトの建設の裏に隠されたアジェンダというものがあって。